Oi, gente, vamos lá começar mais um almoço comigo. Hoje eu vou fazer arroz. Já tenho o feijão pronto, então eu vou temperar. Vou fazer uma costelinha também na panela de pressão e uma saladinha. E eu espero muito que vocês gostem. Pro arroz, hoje eu vou usar um pouquinho de vagem. Do you think you are right? Bring it on, bring it on, prove me wrong. Go put up a fight. Will knock you down. You know there's emotion between us. Don't cry about it. Don't cry about it. You want me to take you in my trust. Vou usar também meia cenoura cortada em cubinhos. E também vou usar um dente de alho. Tudo cortado aqui, então a gente vai começar a refogar. Gente, e a gordura que eu tô usando hoje, né, é banha de porco, tá? Eu, graças a Deus, consegui comprar aqui na minha cidade, encontrei alguém de confiança que eu pudesse comprar. Então eu comprei, eu nunca consumi, né, a gente não tem muito esse costume não, mas é uma das melhores gorduras para se consumir mesmo, né? No supermercado até vende, só que quando você vai olhar os ingredientes, minha gente, tem mais outra coisa do que a gordura em si. Então, eu nunca comprei por causa disso. Mas a gente conseguiu comprar, compramos bastante, porque vai conservando na geladeira, né? Então, acho que nos próximos meses aí vocês vão ver eu usando mais a banha de porco mesmo. Para deixar o meu arroz mais amarelinho, eu vou colocar uma pitadinha de curry, mas é bem pouquinho mesmo. Eu acho que é a mesma coisa que açafrão, minha gente. Não tenho certeza, mas se não for, você pode acrescentar o açafrão também, porque fica bem gostoso no arroz. Vou colocar o meu arroz também aqui. E uma boa dica para quem usa o arroz branco, né, que ele não é tão soltinho, é você deixar ele fritar bem por mais ou menos uns 2 minutos. Depois disso, a gente acrescenta o sal, que é sempre a gosto, né?
Vixe Maria, aqui na câmera tá parecendo que foi muito, mas não foi não. E a minha água já tá morna, eu vou acrescentar aqui, ó. E agora é só deixar esse arroz cozinhar e rapidinho fica pronto. Como a carne demora um pouquinho, né, pra cozinhar, então eu vou preparar ela também logo. É, eu pedi pro meu esposo comprar costela, se bem que veio uma parte mais macia do que osso, né, o que é bom no geral, mas eu pensei que ia vir mais osso. Mas, ó, veio pouco e aqui tem mais carne, mas é costela, tá bom? Are out and you stumble in the dark. You kept pushing on, but then you went too far. When your ship has sailed and all your dreams are lost, everything is wrong, you feel like it's your fault. Just remember. Como eu vou precisar fritar, então eu vou já começar a colocar aqui na minha panela de pressão, tá? I will be there for you, baby. Eu vou fritar a carne com banha também, então eu já vou colocar aqui um pouco. Porque enquanto vai dando uma fritada, a gente já vai cortando as verduras que a gente vai colocar aqui. Já deu uma fritada aqui, então eu vou colocar os meus temperos secos. É o colorau, que é o cominho. Gente, tem bastante tempero porque eu coloquei aquela carne toda pra cozinhar, tá? Aquela peça que vocês viram. E sal. Também se você não gostar de comida muito temperada, aí você coloca menos tempero. E já cortei tudo aqui que eu quero colocar na carne. Eu cortei meio grosseiramente mesmo, porque como vai passar um tempo na pressão, normalmente cozinha bastante, você quase nem sente, né, na hora que você vai comer. Então aqui tem tomate, cebola, tem 2 dentes de alho e também tem um pouco de coentro e cebolinha. Normalmente eu nem coloco, gente, água na carne, né, pra cozinhar, mas hoje eu vou colocar porque eu acho que tem tanta carne. Então eu vou colocar aqui um pouco. Porque aí eu não fico com medo dela pegar no fundo ou não cozinhar, sabe? E vocês podem ver, ó, que nem cobriu a carne, né, só metade assim. E agora eu vou colocar na panela de pressão por mais ou menos uns 15, 20 minutos. Agora com a minha tábua já lavada, eu vou cortar
algumas coisinhas para fazer o tempero do feijão. Vocês sabem, né, que eu gosto bastante de fazer com tomate, cebola também, e eu vou fazer desse jeito hoje. Muita gente acha até um pouco esquisito, né, mas fica muito bom. E o meu feijão eu já tenho ele cozido, porque eu já falei diversas vezes, mas como sempre tem gente nova, eu cozinho bastante feijão, ou meio quilo, ou um quilo, durante a semana, e normalmente eu tenho congelado. A única coisa que eu faço é temperar. E hoje não é diferente, mas eu vou tentar da próxima vez cozinhar junto com vocês o feijão, tá bom? On a run from my given disaster. Speed away from the holy mind. Pride. I swear I never thought it would matter. If I'm gone by now. Keep on driving and driving along the road to end. As my head don't feel my spark between the jars and bottle jar. Just me and all the red lights. Keep on driving and driving. Feijão normalmente eu cozinho com charque, então ele já fica bom, né? Quando eu tenho calabresa também eu já coloco junto, então eu não vejo tanta necessidade de ficar fazendo refogado com bacon ou com calabresa, sabe? Porque o feijão já fica bom. Mas se vocês não têm o costume de cozinhar feijão com algum tipo de carne, com charque, com alguma costela mesmo, dá pra fazer o refogado, né, com bacon, com calabresa, que deixa o feijão bem bom também. Agora é só deixar ferver e tá pronto. Gente, depois de 15 minutos eu desliguei a carne e tirei a pressão, porque eu quero agora acrescentar as rodelas de cenoura e também a batata. E aí também já dá tempo de cozinhar a cenoura e a batata. Aqui em casa a gente não se importa se a batata derreter não, tá? Mas se você não gostar, aí é melhor você colocar pra cozinhar fora da pressão, porque aí você tem mais controle, sabe? Eu já ia esquecendo, mas eu também vou acrescentar algumas vagens. E agora eu vou deixar cozinhar. E pra salada eu vou cortar um pouco de alface e um tomate também. I swear I never thought it would matter. If I'm gone by now, all my weakness keep on Nós já almoçamos, mas eu tinha esquecido de mostrar aqui a carne pra vocês. Ela ficou bem cozida. A gente já comeu toda a batata, a cenoura também, porque a gente gosta muito quando eu cozinho assim, né, na carne. Mas sobre o molho, ele não ficou ralinho, mesmo eu tendo colocado aquela quantidade de água, né, mas ele não ficou ralo.
Não ficou tão grosso, mas eu achei que ficou muito bom. Já tô pensando em fazer um cuscuz mais tarde pra comer com essa carne, porque fica muito bom. E as verduras não desmancharam nem nada.